Olá, artista! Seja bem-vindo a uma aula acerca de como iniciar no mundo do estilismo de unhas. O meu nome é Mariana Gaspar e sou Master Formadora de Estilismo de Unhas e estou aqui para te ajudar neste tema. É um dos temas mais pedidos. Tenho, inclusivamente, um tema já para a próxima aula. Portanto, temos estas aulas aqui que são lançadas todas as quartas-feiras e aos domingos temos aulas em direto. Portanto, se tu queres fazer as tuas questões, se tu queres interagir, se queres também conhecer outras colegas, porque nós temos um monte de colegas no chat em direto nas nossas aulas de domingo, junta-te a nós aos domingos às 21 horas, horário de Portugal Continental, e será um prazer ter-te por lá. Agora, sem mais delongas, vamos para o vídeo. Em primeiro lugar, já sabes que eu vou ter que pedir que te inscrevas e que deixes o teu gosto. Afinal, esta é das coisas que mais dá a entender ao YouTube que, de facto, o nosso conteúdo te ajuda, de alguma forma. É sempre bom saber que te temos a ti desse lado. Em relação aos temas, eu tenho algumas dicas de coisas que eu recomendo que tu faças e coisas que eu recomendo que tu evites fazer. A primeira coisa que eu recomendo que tu faças é adquirires conhecimento. E um alerta que eu preciso te dar aqui agora, e para mim, eu não sei se tu conheces a expressão red flag, ou seja, red flag, uma bandeira vermelha, quase que um alerta. Se tu fores a algum tipo de instituição de ensino e te disserem que é obrigatório ter formação para trabalhar na área, eu saía de lá a correr. Porquê? Primeiro porque não é, portanto, logo a partir daí estão-te a dar informação errada para te poderem simplesmente obrigar a fazer uma formação, possivelmente com eles. Portanto, não existe obrigatoriedade legal para, no estilismo de unhas, de gel, acrílico, imersão, fibra, vernigel, por aí afora, existir uma certificação para exercer na área. É, obviamente, mais do que recomendado que tu tenhas formação para exercer. Vários motivos. Primeiro, pela confiança que as tuas clientes vão ter no teu trabalho. Segundo, para que tu saibas aquilo que tu estás a fazer. Não é para não estás a fazer a geneira nas unhas das pessoas. Ah, mas a minha prima aprendeu no YouTube. Bom para a tua prima. Faz formação. Ok? Agora, não precisas de estar à procura da formação XYZ. Procura sim o feedback das alunas. Procura os resultados dessas mesmas alunas. Como é que é, por exemplo, a interação com a formadora? Por exemplo, nós temos sempre dezenas de artistas nos nossos chats, nas nossas lives, a dizer o quanto as nossas aulas as revolucionaram, a forma como elas trabalharam, a própria confiança que elas tinham no seu trabalho. E, na minha opinião, esse é o tipo de coisa que tu deves estar à procura. Não propriamente do selo do XYZ, porque a realidade é que selo nenhum te vai ensinar a fazer unhas. Mas sim, tu precisas de uma pessoa que consiga conectar-se contigo e dizer-te, olha, eu consigo perceber o que é que tu fizeste aí, não está 100% correto. Vamos alterar a técnica, a forma como tu estás a trabalhar, para melhorarmos isso. Isso é aquilo que tu deves procurar. E não propriamente um papel, porque no final tu até podes ter 15 papéis, se não souberes fazer unhas corretamente, os papéis não servem de absolutamente nada, ok? Portanto, foca-te sim em procurar formação que vá agregar ao teu conhecimento e não te foques tanto no tipo de papel que te vão entregar para a mão, porque a verdade é que em Portugal não existe então uma obrigatoriedade, no momento em que estou a gravar este vídeo, para ter qualquer tipo de documento desse género. A minha dica é, informa-te com advogado, com contabilista, não vais para os grupos do Facebook à procura desse tipo de informação, porque depois eu disse que disse, ok? A informação que eu te estou a passar aqui, eu fui investigar com uma equipa de advogados, paguei-me por isso, foram mais de 500 euros só para conseguir fazer as perguntinhas que eu tinha na cabeça, portanto, literalmente um serviço de consultoria para te poder dar a informação fidedigna, porque de facto a informação que era passada nos grupos de estilismo de unhas e etc. era muito confusa, muito incompleta e claramente errónea. Portanto, procura sim quem te vá passar conhecimento, quem te vá passar a informação que tu precisas como técnica, quem vá te dar acesso à informação que depois tu vais poder dar à tua cliente também, porque obviamente, se uma unha saltar, se uma unha partir e a cliente chegar ao pé de ti e perguntar porquê é que isto aconteceu, não fica bem tu dizeres, eu não sei. É, convém que exista uma lógica e convém que tu, como técnico, obviamente saibas essa lógica. Será que fiz a preparação de unha corretamente? Existe a possibilidade desta cliente ter colocado as mãos na boca? Será que ela tem um histórico de onicofagia? Será que ela mexe em água todos os dias? Será que existe a possibilidade de gel não ser a melhor opção para a unha dela? Se calhar vou testar um acrigel, um acrílico, uma fibra de vidro se tiver partido, se as unhas dela partirem com muita frequência. Portanto, nós temos sim que estudar qual a melhor solução para cada tipo de cliente, cada tipo de unha, para o trabalho que a cliente faz, para o historial também da própria pele da cliente, portanto, para nós conseguirmos oferecer
a ela a melhor solução. E nós só conseguimos isso sendo técnicas o mais completas possíveis. Portanto, a minha primeira dica é: não saltes o passo da formação, seja ela onde for, seja ela com quem for, desde que seja um profissional que vá agregar ao teu conhecimento. Na minha opinião, é muito importante. Agora, segunda dica é que tu não compres material sem sentido. E porquê é que eu te dou esta dica? Porque eu já fiz isso. Eu já fiz isso. Eu tinha uns 37 tipos de confetis todos da mesma cor diferentes, seja em formatos diferentes, que na realidade quase nunca se usou. Portanto, tinha pincéis que não sabia para que é que serviam e, sei lá, cores de pigmentação horrível. A minha dica é que tu faças a formação primeiro e aí comeces a fazer uma lista das coisas que tu pensas. Olha, eu quero oferecer este serviço, por exemplo. Eu quero fazer verniz gel. Ok, então se eu quero fazer verniz gel, eu vou precisar de gummy base, super primer, limas, blocos, pincel, vou precisar de pelo menos umas 4 ou 5 cores para poder mostrar às minhas primeiras clientes, vou precisar de um top coat. Portanto, se tu fores aprendendo aquilo que tu queres fazer e listando os materiais que tu precisas para fazer aquele serviço, tu vais conseguir crescer muito mais rápido. Porquê? Porque tu vais investir nas coisas que são indispensáveis para o teu treino, para o teu desenvolvimento. Caso contrário, vais agarrar no dinheirinho que tens, vais despejar em coisas que tu só vais precisar de usar daqui a, sei lá, 3 anos na profissão, e vai ser má gestão, vá, dos fundos que tu tens para começar na profissão. Portanto, é muito mais fácil tu primeiro identificares aquilo que tu precisas e depois sim ires à procura de comprar aquilo que tu precisas. E tu dizes-me: ah, Mariana, mas eu vou a uma loja e o vendedor vai dizer-me aquilo que eu preciso. Sim, sim, o vendedor vai dizer que tu precisas de tudo. Esse é o trabalho dos vendedores, está bem? Ah, eu quero fazer verniz gel. Então, olha, você vai precisar de 4 bases, todas elas são diferentes, 67 cores no mínimo, 14 vermelhos. E a verdade é que para quem está a começar não é bem assim, está bem? Portanto, não vamos tentar dar um passo maior do que a perna, porque senão vai acabar por correr mal, e nós precisamos de fazer tudo de forma planeada, de modo a que o nosso crescimento seja de facto direcionado para cima e não propriamente aos zigzags, está bem? Portanto, a primeira dica é: aposta na tua formação. A segunda dica é: não compres material sem sentido. Terceira dica, ainda meio que relacionado com não compres material sem sentido, é: compra material de qualidade. É verdade, também já estive aí. E porquê que eu digo comprar material de qualidade? Eu, por exemplo, durante muito tempo dizia que as limas e os blocos e tudo não importava. Não, não importa. Vou comprar limas e blocos no AliExpress. Uma vez eu recebi uns blocos do AliExpress tão lisos que eu acho que aquilo dava brilho em vez de tirar. Tão lisos. E recentemente, por acaso, nós começámos a Portuguese Beauty School a comercializar produtos da Purple. E houve uma lima que vinha estragada num lote que nós comprámos. Vinha estragada, vinha tipo manchada, mas no caso nós não gostamos de vender produtos assim. Eu disse: olha, eu fico com essa lima, nunca tinha testado uma lima deles. Gente, eu estou apaixonada. Tantas limas como os blocos da Purple duram muito. Então dá para perceber que até essas coisas que nós pensamos que não faz diferença, vai fazer diferença. Porquê? Vocês pensavam: vou comprar blocos no AliExpress porque é 10 cêntimos mais barato. Depois chega cá, não lima, não tira brilho. Resumindo, tu gastas os 10 blocos mais rápido que gastarias um bloco se tivesses comprado numa loja cá, numa marca portuguesa ou numa marca um pouco mais de qualidade. No caso, estou a dar o exemplo da Purple, porque foi os blocos e as limas de marca que eu provei, né? Não provei, mas experimentei recentemente. Mas quem diz dos blocos diz outros aspectos. Portanto, a minha dica é que tu não penses: ah, eu agora vou comprar material barato porque é só para treinar. Mas é para treinar em quem? É para treinar em pessoas? Por amor de Deus, não faças isso. Podes desenvolver fungos, podes causar dermatites, podes causar alergias, as unhas vão saltar, vais queimar a tua imagem no sítio onde tu vives com uma pessoa que faz unhas que saltam. Seja a pagar ou não seja a pagar, a tua imagem vai ficar queimada. Portanto, não faças isso. É preferível que tu não tenhas 67 cores, que tenhas apenas 4 ou 5 e que elas sejam de qualidade e que de facto não empolem, que a pessoa não tenha problemas, que elas durem até à próxima manutenção. E aí, ao contrário de queimares a tua imagem, mesmo tendo menos coisas, tu vais ter coisas de qualidade e o boca a boca vai-te começar a atrair mais clientes, que te vai permitir assim então aumentar a quantidade de cores, a quantidade de serviço, a quantidade de produtos que tu tens e, obviamente, sempre mantendo uma boa imagem já desde o início, de modo a que não tenhas aqueles altos e baixos, tu tens que andar sempre atrás de clientes porque perdeste todas aquelas que tinhas antes, está bem? Portanto, terceira dica é que os materiais que tu compres sejam em qualidade e não obrigatoriamente em quantidade, ok? Às vezes mais vale
termos aquelas limas e blocos para a quantidade de clientes que temos, mais um, dois extras para o caso aparecerem clientes novas, do que termos montes de limas e montes de blocos de qualidade muito baixa que nos vão dificultar o trabalho. Inclusivemente, acho que nunca contei esta história, eu uma vez já tive que fazer uma aplicação de unhas de gel com aquelas limas de papel, porque eu tinha uma lima para aquela cliente que partiu e eu não tinha uma lima extra e não quis, obviamente, utilizar limas de outras clientes. Então, foi dos desafios maiores que eu tive, foi fazer o acabamento da limagem com uma lima de papel, daquelas de limar as unhas naturais, não foi fácil. Portanto, de facto, sei valorizar uma lima de qualidade, como aquelas que nós trabalhamos em mesa hoje em dia. Eu utilizo a gramagem 100-100 da Purple, nas limas, acho que a Purple chama Moon, eu normalmente chamo-lhe Boomerang, e consigo claramente ver a diferença de uma lima de qualidade para uma lima que não tem. Portanto, valorizem as vossas limas. Agora, a próxima dica é... eu acredito que tu pares para pensar, então quem realiza um curso não comete erros, é isso? Não, não é isso, mas quem realiza um curso comete erros diferentes. Por exemplo, tu sabes a diferença entre um primer ácido e um primer não ácido? Tu sabes onde aplicar um primer ácido ou um primer não ácido? Okay? Sabes, por exemplo, que se aplicares o primer ácido na cutícula da cliente, ela pode inclusivamente desenvolver uma alergia, uma dermatite, e ser preciso que seja medicada para que essa alergia passe. Portanto, são produtos químicos. São produtos com os quais nós temos que ter cuidados. E é por isso que, por exemplo, nós temos no nosso programa Empreender com as Unhas de Gel módulos acerca de dermatite de contacto, os preparadores de unhas, a química do produto, são várias coisas que eu não aprendi nas minhas formações iniciais e que, honestamente, olhando para trás, tinham poupado imensa dor de cabeça. Mas imensa dor de cabeça. Todas as clientes que eu perdi devido aos levantamentos porque não sabia fazer uma preparação de unha devidamente, ou todas as clientes a quem as unhas aqueciam e eu não sabia explicar o porquê das unhas aquecerem, nem se era normal, nem se devia acontecer, nem ajudar para que não acontecesse com tanta potência, tanta força. Todos esses fatores, hoje em dia eu olho para trás e penso, era só mais um dia de formação e tinha feito tudo sentido, porquê é que não me deram mais um dia de formação? Percebes? E todas essas coisas hoje em dia eu vejo a importância. Portanto, não é uma questão que se tu realizares uma formação não vais cometer erros, é de que cometendo erros com formação, uma formação decente, não é? Porque há formações e formações, vais cometer erros diferentes, erros menos graves, erros que não te vão fazer perder as tuas clientes. E obviamente nós aprendemos com os nossos erros, mas existem erros mais e menos graves e nós temos que, a todo o custo, evitar os nossos erros mais graves de acontecerem em frente a uma cliente. Agora, tenho uma dica para ti, final, ok? E esta dica eu costumo dar às minhas alunas e eu estou-te a dar mesmo de coração porque eu passei por essa dor. Quando eu comecei, eu pensei que eu precisava de ter preços baixos para poder atrair as primeiras clientes. E hoje em dia, com formação em gestão e contabilidade, eu paro e penso com lerda eu fui. E vou explicar o porquê. O ideal quando tu começas um negócio não é que tu estipules preços baixos. É que tu estipules o preço ideal para ti. Vamos imaginar que tu acreditas que o preço ideal para os produtos que tu usas, o espaço que tu tens, o trabalho que tu tens, a formação que tu precisas de fazer, todos esses objetivos, para umas unhas de gel são 35€. Tudo bem. Mas tu tens medo, tu dizes, mas se eu puser 35€ agora ao início, ninguém vai fazer as unhas comigo. Põe 35€. Porquê? Se tu sentires que ninguém vai fazer as unhas contigo e por algum motivo tu queres fazer uma promoção para atrair clientes novos, tu podes dizer-lhes a eles que o preço habitual é 35€, mas que a primeira aplicação passa a 25, por exemplo. Agora, se tu cobrares 25€ e alguns meses depois perceberes que não está a cobrir os teus custos, que fizeste mal as contas, que precisas de subir para 35, as clientes vão ficar desagradadas. É um efeito completamente diferente daquele em que tu dizes o preço é 35€, ok? Promocionalmente é 25. Em vez da cliente ficar chateada, ela vai ficar feliz porque ela conseguiu aproveitar a promoção, ok? Portanto, a dica é, não coloques os preços baixos, coloca o preço que tu queres estipular para te permitir também dar a margem de fazeres a promoção se tu sentires necessidade disso. Queres atrair clientes novos, vais fazer uma promoção, vais fazer um desconto para idosos, um desconto para estudantes, um desconto para lojistas, por exemplo, se a tua loja for num centro comercial, tu podes fazer um desconto para as pessoas que trabalham naquele centro comercial. Existem N formas de tu atraires novos clientes, mas tu precisas ter uma margem no teu pressário para te permitir isso, ok? E além dos preços não serem baixos, precifica tudo. Não cometas o erro de não precificar as coisas. Tu podes até não cobrar, mas pedra extra,
10 cêntimos, 20 cêntimos, 50 cêntimos, o que é que sabes? Piercing na unha, 3 euros. Reparação de unha partida, 2 euros. Tu é que sabes, o pressário é teu. Agora, precifica tudo, remoção, nova aplicação, reparação de unha partida, reaplicação de extensão, mudança de cor, tudo precificado. Passaste 4 horas a atender uma cliente. No final das 4 horas, ela deixou de pintar as unhas todas, aplicar o top coat, olha para ti e diz: não gosto desta cor, quero que troques. E tu? Claro. Vamos. E não vais cobrar. Não. Não gosto desta cor, quer que troques. Claro, podemos fazer isso. Tem um custo extra de 15 euros. Posso continuar com o procedimento? Ah, se calhar até gosto da cor um bocadinho mais do que pensei. Passou a vontade. Passou. E lá está. Imagina que tu vês, tu olhas para os unhas da cliente e tu percebes que ela não gosta da cor porque a cor não ficou bem. A cor enrugou, a cor empolou, a cor não ficou bonita. Tu não és obrigada a cobrar aquilo que tu tens no teu pressário. No entanto, estás proibida de cobrar o que tu não tens no pressário. Portanto, a minha indicação é: precifica tudo. É opcional para ti cobrar. Se por algum motivo tu tens uma cliente que é fiel, que te atrai outras clientes, tu não lhe queres cobrar nail art extra, muito bem. Olha, é um miminho, Dona Maria. Muito obrigada pelo carinho que tem tido comigo, pela ajuda que me tem dado aqui no meu negócio. Portanto, desta vez não lhe vou cobrar a nail art, vai ficar por conta da casa. Tu tens todo o direito de fazer isto. Agora, para poderes cobrar, precisa de estar no teu pressário. Portanto, estas são as minhas dicas para quem está a começar. Espero que te tenha ajudado, ok? Se tiveres algum tema que tu gostasses que nós abordássemos por aqui, por favor, deixa-me aqui em baixo nos comentários. Espero que já tenhas inscrito no canal e deixado o teu gosto. Eu estou de volta no próximo domingo com uma aula em direto às 21 horas e na próxima quarta-feira com uma aula gravada como esta. Obrigada por teres estado até aqui e eu vejo-te na próxima aula. Tchau, tchau.